Salve Maria, paz e bem, mês mariano e este ano com um tema todo especial, ajudando-nos a celebrar os 170 anos do dogma da Imaculada Conceição. Esse ano queremos então refletir a Imaculada Conceição de Maria, causa de alegria para a humanidade. Por quê? Porque tendo sido a Virgem Maria preservada do pecado, o foi pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo. O foi em vista da encarnação do Verbo. Por isso a nossa gratidão a Deus, por ter escolhido a Virgem Maria desde toda a eternidade, entre todas as criaturas, para ser Mãe de Deus e Mãe Nossa. E o melhor, por tê-la preservada do pecado, ensinando-nos assim a vida na graça, na pessoa de nosso Senhor Jesus Cristo, de todo o coração e com toda a alma. Venha celebrar conosco o mês mariano com as bênçãos de Deus. Bem, celebrando hoje esta noite de novena, a gente acolhe o pároco da paróquia de São José aqui de Canindé, Padre Edson, que estará nesta noite celebrando conosco. Alegremente, possamos ficar de pé, abrirmos o nosso livrinho na página 47 e juntos cantarmos Maria de Nazaré, dando início a mais uma noite de louvores à Virgem Maria aqui na Igreja Matriz. Alegremente, acompanhemos nas palmas, celebrando e louvando a Nossa Senhora e ao Seu Filho Jesus. Maria de Nazaré, a gente canta. Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu, da mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Nossos braços para Nossa Senhora, cantando juntos. Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Maria que eu quero bem, Maria do puro amor, igual a você ninguém, Mãe pura do meu Senhor. E cada mulher que a terra criou, o braço de Deus Maria deixou, o sonho de mãe Maria plantou, pro mundo encontrar a paz. Maria que fez o Cristo falar, Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu pra seu Deus, Maria do povo meu. A gente canta junto. Ave Maria, bem bonito pra Nossa Senhora. Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina
menina que Deus amor escolheu, pra mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Última vez! Ave Maria! Solta a voz, povo de Deus! Ave Maria! Ave Maria! Mãe de Jesus! Ave Maria! Ave Maria! Ave Maria, Mãe de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve. Queridos irmãos e irmãs, que alegria tê-los aqui na casa da Mãe das Dores, na casa da Virgem Maria. Que alegria, meus irmãos, é estarmos juntos como irmãos, celebrando este mês mariano, louvando e agradecendo a Deus pelas maravilhas operadas na vida, na missão da bem-aventurada sempre Virgem Maria. E hoje, de modo muito particular, o nosso coração está em festa, porque a nossa paróquia acolhe com grande alegria a imagem e a relíquia de Santa Teresinha do Menino Jesus, ao celebrar os 150 anos do seu nascimento. Vamos acolher com uma calorosa salva de palmas. E este presente, quem nos dá é o Padre Edson, que está aqui conosco. Deus o abençoe, Padre. Seja sempre bem-vindo à nossa paróquia, de modo muito particular, na nossa Igreja Matriz. Que Deus o abençoe. Junto ao Padre Edson, nós acolhemos a todos os paroquianos da paróquia de São José e da comunidade de Nossa Senhora da Conceição, com uma calorosa salva de palmas. Que Deus abençoe. Iniciemos a nossa novena. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Invoquemos sobre nós a força e o poder de Deus, cantando. Passamos a acompanhar no nosso livrinho, na página 6, o cântico número 4. Confiantes, possamos pedir a vinda do Santo Espírito sobre nós, que Jesus mande, transformando nossos corações. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva o Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar, que sabe perdoar e deu a vida para nos salvar. Erga sua mão e cante Jesus. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Bote a mão no seu coração e peça. Às vezes no meu peito bate um coração de pedra, magoado e frio, magoado, frio, sem vida. Aqui dentro ele me aperta. Não quer saber de amar. Não quer saber de amar. Nem sabe perdoar. Nem sabe perdoar.
perdoar. Quer tudo e não sabe partilhar. Peça bem forte a Jesus que transforme. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Peça bem forte. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Lava, lava, purifica e restaura-me de novo. Serás o nosso Deus e nós seremos o seu povo. Derrama sobre nós, sobre nós a água do amor. Espírito de Deus, nosso Senhor. Última vez, bem bonito, igreja, canta. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Neste momento, possamos acompanhar no nosso livrinho, na página 6, a jaculatória inicial. Castíssima Virgem Maria, por aquela lindíssima pureza pela qual em vosso seio virginal preparastes ao Filho de Deus uma digna morada, peço-vos que pela vossa intercessão me façais digno de ser purificado de toda a mancha. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa. Gloriosa e bendita, ó Virgem gloriosa e bendita. Humilíssima Virgem Maria, por aquela profundíssima humildade pela qual merecestes ser exaltada sobre todos os coros dos anjos e santos, peço-vos para que, pela vossa intercessão, supra todas as minhas negligências. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa.
gloriosa e bendita. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amabilíssima Virgem Maria, por aquele inestimável amor que inseparavelmente vos uniu a Deus, rogo-vos para que, pela vossa intercessão, me seja concedida a abundância de todos os merecimentos. Assim seja. Amém. A vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa, gloriosa e bendita, ó Virgem gloriosa e bendita. Nesse momento, pegando o nosso livrinho na página 20, vamos atentamente acompanhar a leitura do texto mariano desta noite. Neste mês de maio, a gente celebra o tema Imaculada Conceição de Maria, causa de alegria para a humanidade. E hoje a gente acompanha a leitura um pouco sobre a nova Eva. Para demonstrar a inocência e a justiça original da Mãe de Deus, eles não somente a compararam muitíssimas vezes a Eva ainda virgem, ainda inocente, ainda incorrupta e ainda não enganada pelas mortais insídias da serpente mentirosa, como também antepuseram a ela com uma maravilhosa variedade de palavras e expressões. De fato, Eva escutou infinitamente a serpente e decaiu da inocência original e tornou-se escrava da serpente. Ao contrário, a Beatíssima Virgem aumentou continuamente o dom tido na sua origem e bem longe de prestar ouvido à serpente, com o divino auxílio, quebrou-lhe completamente a violência e o poder. Neste momento, preparemos o nosso coração para ouvir o que o Senhor tem a nos dizer. Na página 31 do nosso livrinho, alegremente escantemos, aclamando ao Santo Evangelho desta noite. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, João disse a Jesus: Mestre, vimos um homem expulsar demônios em teu nome, mas nós o proibimos, porque ele não nos segue. Jesus disse: Não proibais, pois ninguém faz milagres em meu nome para depois falar mal de mim. Quem não é contra nós, é a nosso favor. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Reverendo Frei Davi, esqueci. Reverendo Frei Clodoaldo, queridos irmãos e irmãs aqui reunidos nessa belíssima igreja, e também os nossos irmãos e irmãs que nos acompanham pelas mídias sociais. É uma alegria grande estar aqui hoje com vocês, celebrando esse mês mariano. E eu sempre entro em enrascada, viu, Frei? Porque é um tema muito forte, né? Falar de Maria é algo muito sério, né? Algo fácil ao mesmo tempo e algo difícil. Difícil porque Nossa Senhora é uma criatura em quem Deus fez tantas coisas, e ela mesma diz isso, né, no cântico espiritual. E também é fácil porque ela é nossa mãe. Quem não conhece a mãe, né? Quem não conhece a sua mãe? E nesta noite, ainda mais, Santa Teresinha, né, veio nos visitar aqui, uma grande santa. Aliás, dita na sua canonização pelo Papa, a maior santa dos tempos modernos. Então, como nós vamos começar? O Evangelho de hoje nos fala de uma situação que acontece bastante hoje. Alguns, quem nos acompanha, algumas missas nossas, já escutaram eu falar um exemplo da minha própria vida, né? E eu dizia, na ocasião, missa do domingo, que nós temos padres, e eu dizia, pastores, porque Nosso Senhor falava uma coisa que às vezes fica meio confuso na cabeça da gente. Tem outras ovelhas que não são desse redil, né? Muita gente fica meio com isso. E eu dei um exemplo, né? Eu falei que tinha padres, pastores. Nós temos uma, eu dou sempre esse testemunho, né? Porque nós tínhamos uma comunidade lá na paróquia de Aquiraz, que há 18 anos eles se reuniam, né? Se reuniam nesse lugar. Eles ganharam um terreninho, mas era muito pequeno. Depois eu ganhei um terreno maior, mas eles, durante uns 15 anos, pelo menos, né? Pelo menos uns 15 anos, se celebrava a Santa Missa, celebração da Palavra, terço, rosário, mês de maio, coroação de Nossa Senhora, tudo nesse lugar. Com o microfone do pastor, a caixa de som do pastor e a energia vinda da casa do pastor, que tinha uma igrejinha ali perto. Então, né? E depois, antes disso, né, eu era seminarista ainda, nós tínhamos uma igreja também evangélica, lá perto, protestante, né, evangélica, e acaba que aconteceu, depois eu lembrei, nessa ocasião eu não falei desse segundo exemplo, mas acabou que o teto todo da igreja deles desabou, né? O teto todo desabou, graças a Deus não aconteceu nada com ninguém. E o padre da minha paróquia, inclusive, o padre Zé Francisco, que me enviou para o seminário, ele ofereceu a quadra da nossa igreja para eles se reunirem, pelo menos para um dos cultos do domingo. Eu acho que é isso o reino de Deus, né? Como eu disse, padres, pastores. E hoje nós erguemos uma igreja lá em Aquiraz, nesse lugar, em honra de Nossa Senhora das Vitórias,
mas durante 15, 16 anos foi o pastor que deu a caixa de som, deu o microfone e deu a energia da casa dele. Então, nosso Senhor aqui está falando a outra coisa, né? Quem não é contra mim é a nosso favor. Infelizmente, nem todos são como esse pastor, né? Nem todos são como esse outro sacerdote. Então, a gente precisa muito compreender o que é que me motiva a evangelizar. O que é que me motiva, o que é a minha vocação? É arrebanhar, isso vamos já falar também, porque eu vou falar de Nossa Senhora. Mas o que é que me motiva? É levar para Deus ou atrair para mim? Porque eu já tive coordenador de coroinhas que ele... Por trás, né, a gente sabia, os coroinhas diziam, né, que ele ameaçava, olha, se o padre me tirar da coordenação, eu levo todos os meus comigo. Para onde? Ele vai levar para onde tiver outro padre. Não é verdade? Então, a gente percebeu que ele fazia o quê? Ele educava, ele ensinava, ele catequizava para ele. E não para o céu, não para servir a igreja, na pessoa dos sacerdotes, né? Enfim. A gente precisa entender qual é a minha vocação, o que é que Deus me chama, é levar para Deus, então não interessa. O meu desejo é falar desse evangelho, é levar para Deus. Por outro lado, nós estamos celebrando esse jubileu, né, do dogma da Imaculada Conceição. Dogma a gente já sabe o que, que é, né? A gente acredita pela fé. Não tem documento, não tem foto, não tem vídeo, não tem nada disso. Tem live para provar nada disso. Que Nossa Senhora subindo para o céu de corpo, não tem nada disso. A gente acredita pelo que a igreja nos diz, a tradição da igreja nos conta, e a gente acredita pela fé e pelos méritos de Nossa Senhora. Então, falar de Nossa Senhora é falar de uma criatura como nós. É por isso que o demônio não suporta o nome de Nossa Senhora. Porque ela não é Deus. Ela não é anjo, ela é uma criatura como nós. Mas a quem Deus fez grandes coisas. Então, Maria, ela foi preservada desde o primeiro momento da mancha do pecado. Mas ela era livre, ela podia escolher. Ela podia escolher. E como é belo o nosso Deus. Nosso Deus não pede nada de nós que nós não podemos fazer. Não pede nada de nós, nem a você. Se Deus te chama para um ministério, para uma coisa, vá, porque Ele vai te dar a graça. Ele vai te dar a graça. Nós temos na nossa igreja santos. Nós temos uma santa que ela é doutora da igreja, ela é analfabeta. Nós temos uma padroeira das missões no mundo inteiro que nunca pisou na calçada do Carmelo, nunca saiu do Carmelo. É Deus que faz. É Deus que faz, quando Ele chama. Não é a gente que faz. Mas aí, né, Nossa Senhora, ela foi preservada desde um momento, mas ela podia ter escolhido. E nessa hora Deus envia um anjo. Só ela podia ser a mãe de Deus. Só ela podia ser a mãe de Deus. Já ouvi dizer assim, podia ser qualquer uma ou outra, não pode. Você pega o seu filho e coloca na mão de qualquer pessoa que passa na rua, seu filho recém-nascido, não pode. Você pede mil referências para babá. E ainda acontece, às vezes, da gente botar uma câmera, ver o que não quer ver, né? Ver o que não quer ver, mil referências. Você acha que Deus, nós somos imperfeitos, somos pecadores. Você acha que Deus ia colocar o seu filho aos cuidados de qualquer uma? Claro que não. Mas Nossa Senhora diz que aceita. Então, naquele momento, Maria já começa a experimentar uma profunda intimidade com a Santíssima Trindade. Olha, o que aconteceu na vida de Nossa Senhora nunca aconteceu antes. Nunca acontecerá depois. Nunca acontecerá depois. Maria, ela aceita ser a mãe do Filho de Deus. E aí ela já é filha de Deus. Nós todos somos filhos de Deus, nós somos batizados. Nós no batismo nos tornamos filhos de Deus. Maria é filha de Deus, igual a gente. Maria, quando ela diz sim, ela se torna esposa de Deus.
Nós podemos dizer que somos esposos de Deus, esposas? Sim. Porque esse é o amor que Deus exige de nós. O amor esponsal. A gente fala muito isso na vida religiosa, na vida consagrada, a gente fala muito disso. Do amor esponsal. O que é isso, padre? Quando o casal chega para casar, né? Tem uma hora que o padre diz, né? O que Deus uniu, ninguém separa. Mas tem uma hora que ele diz o quê? Deixa de ser dois para ser uma só carne. Por isso que o casamento na igreja não se desfaz, né? Não se desfaz por qualquer coisa. Porque deixa de ser dois para ser um. O amor esponsal que Deus quer de todos nós é a vivência do maior mandamento. Amar a Deus sobre todas as coisas e pessoas. Amar a Deus sobre todas as coisas e pessoas. Então, Jesus vem até nós e ele se dá em alimento, e nesse momento acontece esse desponsório. Deus nos desposa nesse momento em que a gente recebe em sacramento o próprio Deus. Tem como arrancar ele de nós depois? Não tem. Não tem. Então ele acaba que fica um com cada um de nós. Então, o amor que Deus quer de nós é o amor esponsal, semelhante ao amor do esposo e da esposa, que deixa de ser dois para ser um. Deus o tempo inteiro faz isso com a gente. Ele entra em nós no sacramento do batismo, ele entra em nós quando a gente vai... Quando o padre dá a unção, ou dos enfermos, ou no crisma, ele entra pela pele, dentro de nós. Ele se dá na sua palavra, quando ela é proclamada, entra pelos nossos ouvidos, deve cair no coração e dar fruto. Ele entra em nós, quando nós nos alimentamos do pão do céu. Então, esse Deus, ele o tempo inteiro quer ser um conosco. Então, o amor que ele quer de nós é o amor esponsal. Mas... tem uma coisa que aconteceu na vida de Nossa Senhora que nós nunca vamos poder dizer de nós mesmos. Somos filhos de Deus, Maria é filha de Deus. Somos almas e esposa de Deus, Maria é esposa do Espírito Santo. Mas nunca vamos poder dizer, sou mãe de Deus. Isso foi reservado somente a Maria. Porque ela disse sim. Porque ela aceitou, nem pensou duas vezes, nem pensou se ela podia ser apedrejada, porque o certo era isso. A gente gosta de chamar São José de justo, né? Mas justo para nós, na nossa cabeça, no nosso jeito de entender o cristianismo, a nossa história da salvação, José é justo. Mas para o povo judeu, ele talvez não fosse justo. Porque o que era ser justo? Mandar apedrejar a Maria. Afinal, o filho não era dele. Então, Maria não pensa nisso, ela só quer fazer a vontade de Deus. Por isso que eu estou dizendo, se Deus te chama para um ministério, para uma vocação, aceita, porque é Ele que vai te dar a graça. Ele que vai te dar a capacidade. Então, Maria acaba que, em um momento, lá nas bodas, quando ela visita, né, Isabel, a gente vai perceber que Nossa Senhora conhece a palavra de Deus, né, ela conhece tudo, ela dá uma sobrevoada em toda a história da salvação, né? Derruba os poderosos, leva os humildes, etc. Ela já profetizou esse momento, que ainda tem gente que tem medo, não sei, será que é certo a gente amar tanto Nossa Senhora, a gente louvar tanto? Tem gente que tem ainda essa dúvida no coração. Tire do seu coração essa dúvida, porque ela mesmo, com Deus, porque ela era cheia de graça, mas quando ela diz sim, ela se torna a cheia de Deus. Ela se torna cheia de Deus. É tanto, Maria está tão cheia, o que está cheio não cabe mais nem uma gota. Botar mais uma gota, transborda, né? Ela é tão cheia de Deus que ela não deu uma palestra quando ela chegou lá na... Ela não fez uma pregação lá quando ela se encontra com Isabel. Não, ela só diz, bom dia, Isabel. Ou boa tarde, não sei. Boa tarde, Isabel. E Isabel ficou cheia do Espírito Santo. De tão cheia de Deus que ela estava. Então, essa que é a cheia de Deus, né, que é a esposa do Espírito, ela diz, todas as gerações hão de chamar-me de bendita. É o evangelho que nós estamos fazendo aqui. É o evangelho. Mas aí, Nossa Senhora é mãe de Jesus. E o mandamento é de Jesus. O mandamento é de Jesus. E um desses mandamentos diz, honrar pai e mãe.
meu filho, eles não têm vinho. Nossa Senhora disse num casamento. E até onde eu sei, Nossa Senhora não era a cerimonialista do casamento, não. Acho que ela foi só convidada. Ela não estava responsável, o Evangelho não diz que ela estava responsável pelo cerimonial do casamento, não. Ela estava lá, mas ela estava atenta. E ela percebeu que acabou a alegria. A gente, muita gente não entende também o porquê que Jesus faz 600 litros de vinho, né? 600 litros de vinho. O casamento nosso, bem celebrado, né? Sem muitas... Tem muita coisa, muita invenção, né? Bem celebrado, uns 40 minutos, 45 minutos, acontece um casamento. Bem celebrado, com homilia e tudo. E eles já voltam um só. Ninguém separa mais. Mas o casamento judaico é diferente, é totalmente diferente do nosso, né? Não pode comparar muito não, porque são 7 dias de festa. São 7 dias de festa. Cada dia remonta a um dia da criação. Então, um casamento judaico são 7 dias de comemoração. Então, não sabemos em que dia estava esse casamento de Caná. Mas acaba, eu acho que devia estar pelo meio, né? Para Nossa Senhora se aperrear tanto, né? Acaba, vai acabar o vinho, acabar a alegria. É uma, sei lá, uma desgraça. É uma desgraça não ter vinho num casamento judaico. Então Nossa Senhora se aperreia, meu filho, eles não tem mais vinho, e agora? Mamãe, não é a minha hora. Mas parece que Nossa Senhora invoca o mandamento, né? Mas eu sou a sua mãe, a hora é agora, obedece. E Jesus faz aquele milagre. Mas aí eu acho que uma coisa que Nossa Senhora, a gente chama Nossa Senhora do silêncio, tem uma das invocações... Na nossa paróquia, os nossos paroquianos já estão acostumados. Todos os domingos nós temos uma invocação diferente de Nossa Senhora. Já vai fazer um ano já. Desde maio do ano passado, todos os domingos nós trazemos uma invocação. As crianças entram, né, na procissão com uma imagem, uma invocação de Nossa Senhora. Eu explico o que é, que foi aquela aparição, o que foi que ela disse naquela aparição. Né? Já fez um ano já. Então, tem uma dessas invocações que é Nossa Senhora do Silêncio. É muito bonito porque remonta à oração, o recolhimento, né? Mas eu nem gosto muito porque Nossa Senhora disse tudo que precisava ser dito. Nossa Senhora resume todos os oradores que veio depois, todos os grandes teólogos, tudo Maria resumiu naquilo que ela disse. Fazei tudo o que ele vos disser. Fazei tudo o que ele vos disser. Resume tudo, né? Sem floreamento. Então, acontece aquele milagre. E aí nós tomamos Nossa Senhora como nossa mãe. Enfim, mas quando foi que a gente ganhou Nossa Senhora como nossa mãe? No último respiro, no último momento de Jesus, da sua vida, ele sofrendo sem... Dizem que foi aquilo... Tem gente que assiste aquele filme... Né, do Mel Gibson, fica horrorizado, diz que aquilo não foi nem sombra do que foi de fato. Mas naquele momento de dor, de sofrimento, já no fim das forças, ele que nos tinha nos dado um Deus que é Pai, nos dá uma mãe. Epa, está faltando uma mãe. E nos deu a sua própria mãe. Ela cuidou tão bem dele, ela amou tanto, ela se entregou tanto que ele nos dá como mãe, naquele momento. E aí a gente conclui que Nossa Senhora está no Pentecostes também, né? Nossa Senhora, ela agrega para Jesus. É essa a nossa devoção à Nossa Senhora. Se você quer saber se a sua devoção, o seu amor à Nossa Senhora está saudável para a sua salvação, é quando você procura mais Jesus. Porque Nossa Senhora leva para Jesus. A devoção mariana que não leva para a Eucaristia, para Jesus, não é saudável. Porque ela nem ia querer isso. De tão humilde que ela é, ela nem ia querer isso. Agora, meu amor a ela deve me levar a Jesus. A querer mais vir para a missa, a querer mais me envolver na igreja, querer mais partilhar aquilo que eu tenho.
Quando a nossa devoção à Nossa Senhora faz isso no nosso coração, faz arder esse desejo de ser santo, de ir para o céu, aí eu estou no caminho certo. Aí nós estamos no caminho certo. Todos nós nos encontraremos com ela lá. Mas enquanto eu faço dela o centro, ela fica... Porque nem ela fez isso. Ela sempre conduziu, sempre apontou para Jesus. E aí todos os santos a gente vai ver que é isso. O modelo era Jesus. Quantos santos nós temos na ordem franciscana, né? Quantos vivem a mesma regra, moram junto, mas todos eles foram santos diferentes. De maneira diferente. Porque Deus agiu de maneira diferente em cada um. Porque o modelo era Jesus. Um ficou santo na portaria. Outro ficou santo na cozinha. Outro ficou... É Deus que faz. Mas a nossa devoção a São Francisco, a Nossa Senhora, seja que santo for, deve nos levar cada vez mais a Jesus. Perdão, estou melhorando dessa virose. Estou melhorando ainda, né? Então... Para encerrar, Nossa Senhora nos deu um grande presente. Nos deu mais um grande presente, né? Dos tantos que ela nos dá. Ela nos deu Santa Teresinha do Menino Jesus. Mas por que tudo que tem a ver, né? Nossa Senhora com Santa Teresinha. Teresinha era uma menina francesa que foi cercada de muito amor, muito carinho, né? E era muito mimada também. Então acontece que ela perde a mãe dela com 4 anos de idade. E para um câncer de mama, né? Dona Santa Zélia, porque já é santo os dois. Mas não vamos confundir. Eles não ficaram santos por causa de Santa Teresinha, embora ela tenha sido canonizada primeiro. Mas, quando a gente estuda a vida de Santa Zélia e de São Luís, a gente vai perceber que ela se tornou santa por causa dos pais dela, né? É pelos frutos que a gente conhece a árvore. Então, os pais delas eram São Luís, Martã, Santa Zélia. Nós temos uma relíquia deles dois lá na igreja, está exposta esses dias também lá na igreja. Nossa igreja São José. Então, Santa Zélia queria ser freira. E entrou e queria entrar para as irmãs de caridade, né? Mas só que não ficou. As irmãs não aceitaram ela. Acha-se que foi por muitos motivos, né? Os mais fortes é que a mãe dela foi por trás, assim, madre, não receba, pelo amor de Deus, não receba ela, não. Não quero que ela seja freira, não. Uma das hipóteses é essa, que a mãe dela foi por trás e atrapalhou. E outra que ela tinha saúde muito frágil, né? E ela ia cuidar dos doentes como, né? Já doente também. Então, ela volta para casa. Então, Santa Zélia escuta a voz de Nossa Senhora 3 vezes na vida dela. 3 vezes. Então ela sai de lá, faz uma novena Imaculada Conceição, e Nossa Senhora diz a ela, faça o ponto de Alençon. O que é isso? É uma renda francesa. Então ela começou a fazer a renda, né? Uma renda muito cara, né? Ela disse que para fazer uma renda pequenininha, do tamanho de um selo, ela passava de 8 a 20 horas para fazer uma rendinha desse tamanho. Então era uma coisa bem, né? Ela botou essa empresa de renda. A segunda vez que Nossa Senhora falou ao coração de Santa Zélia foi quando ela ia atravessando numa ponte e São Luís vinha de um lado e ela vinha do outro. Nossa Senhora disse, é esse que eu escolhi para ser o seu esposo, é esse que eu escolhi para você. 3 meses depois ela se casou, eles se casaram na Basílica, né? E tiveram 9 filhos. Aí que acontece, casaram, né? São Luís era relojoeiro, quis ser monge, frei, frade, né? Mas não ficou porque não sabia latim. Voltou para casa, conheceu Santa Zélia, se casaram. Eles passaram 9 meses sem nem se tocar dentro de casa. Todas as fotos que tem São Luís e Santa Zélia é montagem. Eles nunca tiraram nenhuma foto juntos, pra você ter noção. Então eles viveram em plena castidade, 9 meses. Quando foram se confessar, o padre perguntou, né, em confissão, perguntou por que eles ainda não tinham filhos, né, tinha algum problema, e eles, não, nós escolhemos viver como irmãos, nós nos amamos muito, mas nós escolhemos viver na castidade. Aí o padre, não, o casamento é para dar filhos para Deus. Então eles tiveram 9, né, 9 filhos, morreram 4, e
ficaram 5 que não deixaram descendência. As 5 foram todas religiosas. Só uma que foi do mosteiro da visitação, o resto tudo foi carmelita. Então, Santa Teresinha perde a mãe com 4 anos, aí ela vai, olha para a irmã mais velha, Paulina, e diz, Paulina vai ser minha mamãe agora. Então, ela escolhe Paulina como mãe. Foi uma dor na primeira perda, né? Da mãe, lógico. E ela ficou, aos 13 anos, mais ou menos, Paulina resolve entrar para o Carmelo. E ela escuta a conversa da Paulina. E ela começa a chorar. Teresinha chorava muito. Ela escreve nos seus manuscritos que ela chorava porque chorou. Ela chorava depois porque tinha chorado antes. Então, ela perde Paulina, a segunda grande perda, perder duas vezes a mãe, né? E ela começa a entrar num quadro de doença que hoje a gente conhece como depressão, né? E ela, quem tiver com esse problema, ou alguém na família, peça a Santa Teresinha, porque ela foi curada de depressão. Na época ninguém conhecia, né? Ninguém conhecia. Mas ela começou a delirar, e muito tempo, isso estava se prolongando muito, e o pai muito, muito religioso, muito, muito piedoso, as irmãs rezando. E ela delirava, tinha alucinações e tudo isso, né? E não saía do quarto, não se alimentava, todos os sintomas de depressão. Então, o que acontece? Elas tinham uma imagem de Nossa Senhora, né? Das Graças, né? Inclusive, a Nossa Senhora das Graças, dizem que é Nossa Senhora da Assunção, mas é bem estilizada, mas muito bonita. E ele estava na sala e elas rezavam lá. Então, resolveram trazer essa imagem para o quarto de Teresinha, que ela estava lá gritando, delirando, vendo coisas. E quando ela sai a imagem e entra no quarto de Santa Teresinha, ela se levanta, olha para a imagem e diz, minha mãe, aí faz uma oração e ela fica curada imediatamente. Ela diz depois nos manuscritos que a imagem sorriu para ela. Por isso que eu disse que Nossa Senhora nos deu Teresinha de presente, que vai que ela tivesse morrido ali naquele momento, né? A gente, né, não tinha tantas preciosidades da vida espiritual de Santa Teresinha. Então Nossa Senhora cura Santa Teresinha. Mas aí ela não estava ainda convertida, apesar de viver nesse ambiente de santidade, né? Porque nem para a escola ela ia. Ela começou a ir para a escola, mas ela sofria bullying das meninas, e que ela crescer santa à força, que era não sei o quê. E ela não queria, não se sentia bem de jeito nenhum. Inclusive, uma curiosidade, um parêntesezinho, né? Na Segunda Guerra, jogaram muitas bombas em Lisieux. Caiu uma bomba na basílica dela, e a bomba não explodiu. Caiu uma bomba lá na casa dela, não sei se foi nos buçonetes, mas jogaram a bomba nos buçonetes e a bomba não estourou. Agora a bomba que caiu na escola que ela não gostava, acabou com tudo. Explodiu tudo. Mas aonde foi a casa, dos lugares, mas ela foi muito perseguida na escola, por isso que ela pediu o pai para estudar em casa. Então as irmãs ensinavam a ela. Então ela foi criada nesse ambiente de total santidade, de caridade, de amor, mas ela ainda não estava convertida. A conversão dela aconteceu, segundo ela, nos seus escritos, numa noite de Natal. Eu sou péssimo de datas, mas numa noite de Natal, Paulina já tinha saído, acho que a outra irmã já tinha ido também, a Leônia, e estavam elas duas, né? Só a Celina e a Terezinha, que eram as mais novas, ficaram com o pai. E o pai, a missa, eles eram de missa diária. Todos os dias eles iam para a missa, 5 da manhã, 5 e meia, todos os dias. Então, nessa noite de Natal, logicamente que era meia-noite a missa. Então, foi a missa meia-noite, o pai já estava muito cansado. E quando chega em casa, aí Teresinha olha para a lareira e não vê os presentinhos no sapato, né? Então, ela está com 13 anos, né? Aí o pai, aborrecido, meio cansado, né? Ele diz, graças a Deus é o último ano. Ele disse assim, não, Teresinha, vai lá, vai tirar o seu chapéu, né? Depois você desce. Então, graças a Deus que é o último ano, ela já está bem crescidinha para isso. Ela escuta isso. Foi uma flecha no coração dela, né? Foi assim, uma tapa. Ela ouve isso do rei dela, porque o pai dela chamava minha rainha. Chamava ela de minha rainha, e era muito amada. Então, ela sobe a escada. Quando ela vai começar a chorar, ela olha para o menino Jesus do presépio, e ela diz que naquele momento ela foi preenchida de uma força tão grande, de uma força, de um amor tão profundo, que ela disse, a partir de agora eu não vou mais chorar.
Então ela diz que aquele momento foi o momento da grande conversão dela, da grande experiência de amor de Deus, foi naquele momento. E a partir daí, Terezinha é esse furacão, né, de espiritualidade e beleza. Então Santa Terezinha começa a ficar, a querer viver sua vocação e entrar no Carmelo. Só que ela só tinha que esperar completar 18 anos, 18 ou 21 anos. Ela só tinha 14, né? 14, 15. Ela começa, vai pedir o bispo não deixa, as autoridades não deixam. Ela, vamos pedir ao Papa. Eu estou resumindo bem bastante, viu? Porque é muito grande. Então, ela vai para Leão XIII, se não me engano, para uma audiência, e ele estava muito cansado, era o jubileu dele, então não podia falar com ele, só podia beijar o sapato, né, que nessa época beijava o sapato e a mão, e a mão dele, né, o anel. Então, não podia falar, porque ele queria atender todos que ainda faltavam, então ele não podia conversar muito, né. Mas a Celina, tu pede. Tu fala com ele, né? Aí lá se vem ela, né? Beija o pé, beija o sapato, beija... E nem beija a mão, ela agarra a mão dele e diz: Santo Padre, por favor, em honra do seu jubileu, deixa eu entrar no Carmelo com 15 anos. E o Papa, não estou entendendo. Aí o padre está do lado, tradutor, fala, né? A menina que quer entrar com 15 anos no Carmelo. Aí o Papa, olha, se for da vontade de Deus, você vai entrar. Não, mas por favor, se o senhor quiser, todo mundo vai querer. Aí acaba que ela fica lá perreando o Papa, segurando na mão dele lá, se vêm os dois guardas para levar a Santa Terezinha arrastada, pobre, dos pés de Leão XIII. Acaba que essa ousadia, esse pedido dela, deu certo, porque algum tempo depois o bispo reviu a situação, já tinha quatro irmãs e não podia, né? Já tinham três irmãs e uma prima no mesmo Carmelo, então não era comum, né? Mas ela entrou no Carmelo a si mesma. E ela vai dizer que os primeiros 9 anos do Carmelo, ela vai encontrar mais espinhos do que flores. Então não foi fácil para Santa Teresa, né? Porque as irmãs dela estavam lá, não tinha nada disso. Ela tinha que obedecer à superiora, mesmo que a superiora fosse a irmã dela. Então ela era uma carmelita de verdade. Então vai viver isso. Então ela chega lá dentro, ela é muito profunda na sua fé. Ela diz: e agora o que é que eu vou fazer? É só isso, é só entrar aqui, só morrer fazendo isso aqui todo dia. Né? Qual é a minha vocação? E começou a rezar, pedir a Deus para ele iluminar o que é que eu vou fazer a mais aqui dentro, como é que eu vou levar almas para Jesus. Aí ela se encontra com uma carta de São Paulo, né? Onde diz que a igreja é um corpo e a cabeça é Jesus. Ela vai rezar em cima disso e ela vai encontrar a verdadeira vocação dela, né? O cerne da vocação dela. Ela pensa, ela rezando, ela entende. Se a igreja é um corpo e a cabeça é Jesus, todo corpo tem um coração. O coração é que bombeia, que dá vida, né? O coração parou de funcionar, acaba tudo. Então ela diz, ela entende que esse coração é o amor. Então ela vai dizer nos seus escritos, né? No coração da igreja, minha mãe, serei o amor. E assim eu serei tudo. Porque ela era muito ambiciosa. Um fato de criança, ela leva para o Carmelo. A irmã mais velha, que já estava mocinha, né? Pegou a cestinha de brinquedos dela e foi dar para a Terezinha e para a Celina, as duas mais novas, né? Aí a Celina, coitada, achou que ia ter outra chance, né? Ela disse: escolha o que você quer, Celina. A Celina escolhe uma coisa, um brinquedinho lá, um negócio, e tira para ela, né? Ela achou que ia para Terezinha e voltava para ela de novo, né? Quando foi para Terezinha, eu escolho tudo. O resto todo dia é meu. Você escolheu só um, o resto é meu. Então ela leva isso também para a vida espiritual dela. Ela vai escrever: ou eu entro para o Carmelo para ser uma grande santa, ou fico para ser uma grande pecadora. E aí Santa Terezinha vai ser, como toda carmelita, mãe das almas. Ela vai rezar pela salvação da humanidade. E o primeiro filho de Santa Terezinha foi um bandido, o Pranzini. Pranzini matou duas mulheres e uma criança, se não me engano. Assassinou, né? E foi condenado à guilhotina. Então, quando ela viu as notícias, as manchetes, ela começou a rezar pela conversão dele. Mandou celebrar algumas missas, né? Pela conversão dele. E ela pediu: Senhor, me dá um sinal da conversão do Pranzini. Me dá um sinal de que ele
que ele se converteu, que tu vai conseguir salvar, alcançar o coração dele. Me dá um sinal, porque esse é o meu primeiro filho. E aí, na hora da guilhotina, ele viu um padre e pediu para beijar as chagas do crucifixo que ele tinha. Então, esse, para ela, foi o sinal de que ele tinha mudado, que ele tinha se arrependido do que ele fez. E aí, Santa Teresinha vai escrever todas essas memórias a pedido da sua irmã, que era superiora na época. Por obediência, ela escreve tudo isso. Mas ela, para encerrar, né, porque é muita coisa, né? Eu já falo porque só em tema desse. Então, Santa Teresinha... aí, só para encerrar, só para concluir aquela parte de Santa Zélia, né? Primeira vez que Nossa Senhora falou o coração dela foi para fazer o ponto de Alençon. Segunda, esse é o que eu escolhi para ser seu esposo. E a terceira, olha como essa família era santa. Olha o grau de santidade desses pais, né? Ela achava, ela estava muito angustiada porque ela achava que a filhinha dela, a Helena, que tinha morrido com 4 anos e meio, não tivesse ido para o céu, por causa de um pecado, pequeno pecado venial, uma mentirinha que ela contou. Então ela achava que ela não tinha ido para o céu. Aí Nossa Senhora falou para ela: não se preocupe, a sua filha está comigo. Então 3 vezes Santa Zélia escutou a voz de Nossa Senhora, né? E aí Santa Teresinha vai escrever uma coisa que eu acho que é o sonho do coração de Deus: um filho dizer dos pais. Né? É tão difícil hoje, né? É tão difícil as pessoas dizer que ama. É tão difícil a pessoa dizer que... E eu falo muito isso nos casamentos. Diga que ama todos os dias. Porque depois que o caixão está aqui, não adianta mais não. Não adianta mais não. Diga agora que ama as pessoas, porque a gente não sabe se vai ter depois. Depois que está morto, não adianta vir fazer o drama, o teatro medonho. Diga agora, porque isso é bom para quem diz, melhor ainda para quem escuta. Até Deus quis ouvir isso. Pedro, tu me amas? Amo, Senhor. Pedro, tu me amas? Amo, Senhor. Pedro, tu me amas? 3 vezes. Se Deus quer ouvir de nós isso, né, que dirá nós? Né? Não queremos também ouvir da pessoa que mora, que vive comigo, do meu esposo, da minha esposa, do meu filho, né? Estou falando isso porque Santa Teresinha escreve, né? Tive pais mais dignos do céu do que da terra. Que coisa linda de um filho dizer dos pais, né? Tive pais mais dignos do céu do que da terra, porque eles eram muito caridosos, muito piedosos, enfim. Então acaba que Santa Teresinha tem esse desejo ardente de ser missionária. Só para explicar por que ela é padroeira das missões. Ela tinha esse desejo, mas ela sabia que ela era carmelita, nunca ia poder sair de dentro. E o missionário sai, né? Sai para anunciar. Eu quero fazer o mundo todo te amar. Eu quero levar o teu nome aos 4 cantos do mundo. Ela sempre rezou por isso, sabendo que nunca ia sair lá de dentro. Mas ela... Por isso que o nosso desejo é muito importante. Toda pessoa que vem confessar, eu digo: olha, não prometa nada a Deus. Deseje, ele faz o resto. Deseja. Então, ela perde muito essa graça, perde muito essa graça. Por obediência, ela escreve todas essas memórias, morre sem sair do Carmelo. Acaba que quando foram ler esses escritos, tinha tanta santidade, tanta profundidade naqueles escritos, que a irmã publica. Inicialmente é só para os Carmelos, eles mandam para todos os Carmelos a história daquela que morreu, né? Mas... era uma teologia tão profunda que eles publicaram esse livro. Foi um sucesso e publicaram não sei quantas vezes. Acaba que Santa Teresinha até hoje evangeliza os 4 cantos do mundo. Ou seja, a missão dela começou não do jeito que ela queria, mas do jeito que Deus quis, depois que ela morreu. Tanto que ela está aqui evangelizando hoje a matriz de Nossa Senhora das Dores. Ela começou... a missão depois que ela foi para o céu. Então, só para lembrar, o primeiro milagre de Santa Teresinha foi uma religiosa, né? Uma religiosa que tava, nem conhecia Teresinha, nem conhecia ninguém da família de Santa Teresinha, num lugar que ninguém sabe nem quem é. Mas ela estava doente e tinha que fazer uma cirurgia, fazer um exame e a cirurgia. Que estava com medo de fazer o exame, estava com medo de fazer a cirurgia. E se ela não fizesse, podia piorar. Então, ela estava no ambulatório do convento, né?
E ela fez uma oração muito original. Ela disse: Senhor, se for para eu ficar curada e ficar boa, fazer essa intervenção cirúrgica, me dá essa graça de ficar boa, né? E a resposta, se eu faço ou não, pela intercessão da primeira alma que entrar agora no paraíso. Olha que pedido, né? Me dá essa graça, não é por nenhum santo, nem Santo Antônio, nem os que já tem, não. Eu quero por intercessão desse santo que eu não sei quem é, mas que está entrando no céu agora. Ela disse que na mesma hora apareceu uma pessoa do lado, ela achava que era a irmã que cuidava dela, né? Mas quando ela olhou, percebeu que não era, mas que era uma monja, uma religiosa. E ela disse: olha, Nosso Senhor manda te dizer que não tenha medo de fazer os exames e nem a cirurgia. É Ele mesmo que vai operar. E o meu nome é Teresa do Menino Jesus e da Santa Face, que deixo agora esse mundo e entro no paraíso. Esse foi o primeiro milagre de Santa Teresinha. Dos muitos que ainda vai fazer, né? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Olhando para a imagem da Santíssima Virgem Maria, confiados na sua intercessão e no seu amor filial, entoemos a ladainha. Possamos acompanhar no nosso livrinho, na página 32, a ladainha de Nossa Senhora, número 1. Santa Maria, rogai por nós. Santa Mãe de Deus, a gente responde junto por nós. Rogai por nós, Mãe de Jesus Cristo. Rogai por nós, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe da Esperança, rogai por nós. Mãe castíssima, rogai por nós, rogai por nós. Mãe imaculada, rogai por nós. Mãe, a gente responde junto. Mãe amada, rogai por nós. Rogai por nós, Mãe do Bom Conselho. Rogai por nós, Mãe do Criador. Rogai por nós, Mãe do Salvador. Rogai por nós, Mãe da Igreja. Rogai por nós. Misericórdia, rogai por nós. Virgem prudente, rogai por nós. Virgem venerável, rogai por nós. Virgem louvável, rogai por nós, rogai por nós. Virgem poderosa, rogai por nós. Virgem benigna, rogai por nós. Virgem fiel, rogai por nós. Espelho de justiça, rogai por nós, rogai por nós. Sede da sabedoria, rogai por nós. Causa de nossa alegria, rogai por nós. Paz espiritual, rogai por nós. Paz honorífico, rogai por nós, rogai por nós.
vós, rogai por nós. Torre de Marfim, rogai por nós. Refúgio dos pecadores, rogai por nós. Conforto dos migrantes, rogai por nós. Rogai por nós. Consoladora dos aflitos, rogai por nós. Auxílio dos cristãos, rogai por nós. Rogai por Maria dos patriarcas, rogai por nós, rogai por nós. Rainha dos profetas, rogai por nós. Rainha dos apóstolos, rogai por nós. Rogai por nós, Rainha dos confessores, rogai por nós, rogai por nós. Rainha das virgens, rogai por nós. Rainha de todos os santos, rogai por nós. Rainha concebida, por pecado nós. Original, rogai por nós, rogai por nós. Rainha assunta ao céu, rogai por nós. Rainha do Santo Rosário, rogai por nós. Rainha das famílias, rogai por nós. Rogai por nós, rogai por nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Chegou o momento do nosso ofertório. A você que se encontra aqui na Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores, passará no meio da Assembleia agentes pastorais recolhendo a sua doação. A você que nos acompanha através da TV Santuário São Francisco das Chagas, está aparecendo no canto da tela o QR Code, que você também pode apontar a câmera do seu celular e fazer também a sua doação. Possamos ser generosos na nossa oferta, porque é através da sua doação que se mantém viva a obra de evangelização. Cantemos. Possamos acompanhar na página 41 do nosso livrinho, o número 5. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossa alegria, que neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé,
como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossa alegria, que neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé, como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. Teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias, e neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. Já se aproximamos do final da nossa novena e chegamos no momento principal, onde acolhamos no nosso meio a presença viva de Jesus Cristo que se faz presente na Eucaristia. É o próprio Cristo que vai estar no nosso meio, que já está em nosso meio, nos abençoando, nos fortalecendo e renovando as nossas forças. Que possamos abrir o nosso coração e deixar que Jesus possa nos transformar e restaurar todo o nosso ser. Possamos cantar a Hóstia Santa, acompanhando do nosso livrinho na página 42, número 2. Cantemos fortemente, alegremente, recebendo Jesus em nosso meio. Que limites tem o céu? Pedir a Cristo lá do alto, erguendo-se ao lado, não vê. Não sufoque o coração em porquês contraditórios, fitando-lhes os olhos, Cristo em você. Possamos acolher Jesus em nosso meio com uma salva de palma. Viva Jesus Cristo! Mais forte, viva Jesus Cristo! Toda angústia e esperança, Ele veio renovar. A gente canta bem forte, Hóstia Santa! Hóstia Santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, Ele veio renovar.
se te escondes no escuro e foges da razão. Vá fazendo seu momento de adoração, seu momento de entrega diante de Jesus. Não haverá mais solidão. Vá clamando, vá pedindo aquela graça que você trouxe no coração, aquela necessidade que você precisa. Peça bem forte, confirme o que ele trouxe aqui. Eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Canta bem forte, igreja. Rocha santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Não se entregue ao desespero quando algo lhe abater. Ele estará com você pra resolver. Não ignore os que sofrem, ele sofreu por você. Todos nós somos iguais. Vamos fazendo a nossa adoração e a gente vai cantar a última vez. Rocha santa, eu venho lhe adorar. O Cristo que desmancha, toda angústia, e a esperança, ele veio renovar. Cante bem forte, renovando isso. Confirmando que você veio adorar Jesus nesta noite. Adorar o Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nós queremos te agradecer, Senhor Jesus, por esta noite. O quanto tu nos alcançaste nessa noite. As orações, o evangelho de hoje. Aprendemos um pouco mais da santidade de Santa Teresinha, São Luís e Santa Zélia, Martã. Aprendemos um pouco mais sobre a verdadeira devoção à Nossa Senhora. Agora nós queremos ouvir a tua voz. Esse rapidinho momento de silêncio, ouçamos a voz de Jesus. O que Ele quer para você? O que Ele quer para a sua vida? Qual é a sua vocação dentro da igreja? Ouçamos nesse profundo silêncio a voz de Deus. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água que jorraste do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Com o coração cheio de alegria e agradecimento, cantemos tão sublime sacramento. Possamos acompanhar no nosso livrinho na página 44.
sublime sacramento, vamos todos adorar, pois o Novo Testamento veio antigo suplantar. Seja a fé nosso argumento, se o sentido nos falta. Seja a fé nosso argumento, se o sentido nos falta. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, igual honra tributemos ao Espírito de amor. Nossos hinos cantaremos, chega aos céus nosso nossos hinos cantaremos, chegue aos céus nosso louvor. Amém. Amém. Do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Erga agora, pense agora nesse momento da bênção, naqueles que você ama, naqueles pelos quais você está rezando. Se você tem a fotografia dessas pessoas, filhos, maridos, esposo, esposa, erga agora para Jesus essas fotografias, os seus remédios, seus documentos. Erga nas mãos ou no coração tudo aquilo que você deseja que Nosso Senhor alcance com essa bênção. A você que está aqui na Igreja Matriz, a você que nos acompanha através da TV Santuário e demais meios de comunicação, pare neste momento. A você que está na praça, pare o que está fazendo e simplesmente adore e confie na bênção do Senhor. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome.
Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendita seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dá-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo, Dom Gregório, sobre o nosso pároco, Frei Davi, todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, sobre todas as pessoas constituídas em dignidade para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante, prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia que habitamos, cada um de nós em particular e todas as pessoas, por quem somos obrigados a orar, ou que se recomendar as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste momento, o Santíssimo será recolhido, Jesus vivo na Eucaristia voltará para o seu tabernáculo, mas sairemos daqui hoje com a confiança, certeza de que iremos levá-lo vivo em nosso coração. Possamos dar uma salva de palmas bem forte para Jesus Cristo. Mais forte, Igreja! Viva Jesus Cristo! Viva! A gente canta enquanto o Santíssimo é recolhido. Com grande alegria cantemos. Louvado seja o Santíssimo. A gente conhece e canta junto. E a Virgem concebida sem pecado original. E a uma salva de palmas a nosso Senhor. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Jesus na Eucaristia! Viva! O sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original.
e a virgem concebida sem pecado original. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Quem está feliz, diga eu. Quem está feliz? Quem ama Nossa Senhora? Viva Nossa Senhora! Viva! Queridos irmãos e irmãs, é com grande alegria que nós agradecemos a todos e a cada um de modo muito especial, muito particular. Queremos agradecer de coração a presença do Padre Edson em nossa paróquia. Padre, saiba que o Senhor é sempre muito bem-vindo aqui na Casa da Mãe das Dores e no Santuário Basílica de São Francisco. Junto com o Padre Edson, nós acolhemos e agradecemos a todos da paróquia de São José com uma calorosa salva de palmas. Que Deus abençoe, Padre. Agradecemos aos doadores da barraca de hoje. Antônio Souza, Maria Jaiane, Mensageiros de Deus, Maitê Salgados, Chico Botinha Lanches, Josacar, Vilani Duarte, Antônia Souza, Aurinete Barroso, Maria Albano, Toinho Salles, Nelita Oliveira, Cleiton Félix, Fábia Nunes, Maria das Graças, Helenilda Dete Boulos, Lúcia Costureira, Francisco Agostinho, Francisca Uchoa, Socorro Brito, Esterela Dalva, Moda e Cosmético, Alcides e Aparecida, Zilda Barros, Diana Souza, Judi Bastos, Elza Viana Vila Campos, Lourdes Barreto, Socorro Ferreira, Maria Estela, Regina Ângelo, Felipe e Darlene, Alain e Leila, Cleiton e Dejane e Francisca e Holanda de Moura. Uma calorosa salva de palmas. Muitos doadores hoje, graças a Deus, é sinal de que vamos ter também muitos compradores. Não é verdade? É verdade, sim. Então, terminando aqui, passe na barraca, porque não pode ficar nada para o dia seguinte. As necessidades de amanhã, Deus providenciará. Então, você dê conta de providenciar de hoje, passando na barraca e comprando o seu lanche. Uma salva de palmas aos doadores da barraca. Uma salva de palmas também de agradecimento aos nossos irmãos que estão na barraca, mas não são barraqueiros. Estão lá, uma salva de palmas, estão vendendo. Durante todos esses dias, estiveram conosco e estará conosco até o dia 31 de maio. E aqui nós agradecemos com grande carinho e apreço a Guarda Municipal, que tem organizado o trânsito da nossa cidade durante o percurso das procissões. Então, a Guarda Municipal, uma calorosa salva de palmas, sinal da nossa gratidão. Agradecemos, desde já, a família de Maria Aparecida Freitas, que irá acolher hoje a imagem de Nossa Senhora, as palmas para a família. O itinerário da nossa procissão, Avenida Francisco Cordeiro Campos, Joaquim Teodoro da Silva e Travessa Amadeu Gomes Almeida. Lembrando que amanhã, dia 23, a imagem visitará a escola Carlos
Gereissati. Então, a todos o nosso muito obrigado. Quero agradecer também a todas as pessoas que têm nos ajudado com as flores. Fizemos um orçamento, fizeram um orçamento para as flores da coroação. E aí, sabe quanto foi que deu de orçamento? R$ 6.999.000. Quer dizer, quase R$ 7.000. Então, nós não aceitamos esse orçamento, porque é um valor muito alto. É ou não é? É. Pois é. Então, nós ficamos com pouco. Então, a coroação terá despesa para as flores de R$ 2.500, porque nós já temos o valor e vocês já doaram esse valor. Então, aos doadores, uma calorosa salva de palmas. Que Deus abençoe. A nossa coroação, portanto, acontecerá no dia 25 de maio, próximo sábado, às 19 horas, na Praça do Romeiro. Tem alguém aqui que é curioso? Pode levantar a mão. Tem alguém aqui que é curioso? Levante a mão, quem é curioso. Olha, quem é curioso, não é quem é fofoqueiro, não. Quem é curioso, pode levantar a mão. Pois, sexta-feira, vocês estejam aqui. Os curiosos de plantão, tragam mais outros curiosos, porque sexta-feira, gente, nós vamos ter uma surpresa. Até quem é careca vai arrepiar os cabelos. É. A alegria vai ser grande, viu? E a surpresa que nós vamos ter na sexta-feira é graças a você que é devoto, que assumiu e tem assumido com responsabilidade, com carinho e com muito amor a Nossa Senhora as celebrações do mês mariano. Então, por favor, sexta-feira, não faltem à novena. Eu não vou dizer o que é para matar de curiosidade. É, e se morrer daqui para lá, não vem. Então, vão segurando a curiosidade e se preparem, porque sexta-feira o nosso coração vai tremer de alegria e os nossos olhos irão brilhar de alegria, porque são vocês que estão fazendo com que tudo isto aconteça e aconteça de forma tão bela. No dia 30, teremos a solenidade do Santíssimo Corpo e Sangue de Cristo. Então, teremos a nossa procissão após a Santa Missa Solene das 16 horas, pelas principais ruas aqui da nossa cidade. Lembrando que faremos as três bênçãos durante a procissão. A primeira bênção na residência da família de Maria, das Graças Barbosa de Souza, na rua João Pinto Damasceno. A segunda bênção na residência da família Vieira Cruz, na rua Tabelião Fagundo. E a terceira bênção será aqui na Igreja Matriz, ao lado, aqui no patamar. Então, venha participar conosco. Peço a todos que, para a procissão de Corpus Christi, tragam uma vela para a gente fazer uma procissão luminosa, bem bonita para Nosso Senhor. E por onde a procissão vai passar é de responsabilidade dos moradores se unirem para preparar e ornamentar a rua ou as ruas por onde passará o Santíssimo Sacramento. No dia 31, portanto, encerramento do nosso mês mariano, 4 horas da tarde, às 16 horas, teremos a missa de ação de graças por todos vocês. Essa missa o Frei vai celebrar nas suas intenções, seja qual for. É a nossa gratidão a Deus por sua vida, pelo seu serviço, pelas doações que vocês fizeram. E após a missa, às 5 horas da tarde, às 17 horas, faremos
a carreata solene pelas ruas da nossa cidade, homenageando assim a mãe de Jesus. Ao chegarmos aqui, no patamar da Igreja Matriz, encerraremos o mês mariano com a bênção do Santíssimo Sacramento e, após a bênção, faremos o sorteio da rifa. Aí saberemos, de fato, quem serão os ganhadores. Primeiro prêmio, uma moto. O segundo prêmio, uma TV 55 polegadas. E o terceiro prêmio, uma outra moto. Tá certo? Então vamos participar do nosso mês mariano, porque tá bom ou não tá? Tá bom ou não tá? Tá bom ou não tá? Viva Nossa Senhora! Viva! Ela merece, meus irmãos, muito mais do que tudo isso que estamos fazendo por ela, para ela e com ela, por causa do seu Filho Jesus. Tudo é para a glória de Deus. E assim seja também para o nosso bem e para o bem da Santa Igreja. Agradeço também aos patrocinadores oficiais do mês mariano, Lojas Orpan e Nacional Gás, JB Supermercado, Alves Barroso, Poupa Urna e Poupa Net, Gin Live, Ellen Alves, Construlá, Feirão do Lá, Casa Linda Flor, Eletrolá e Pousada Franciscana. A todos uma calorosa salva de palmas. E agora, meus irmãos, fiquemos de pé. Quem não adquiriu o seu bilhete de rifa, ainda é tempo. Olhando para a imagem da Virgem Maria, coloquemos no coração dela todos aqueles que têm nos ajudado, todos aqueles que têm contribuído para este mês de maio, todos aqueles que têm nos ajudado nesta ação evangelizadora da nossa paróquia. Nós te pedimos, ó Maria, vós que sois nossa mãe, derramai sobre o vosso povo copiosas bênçãos e graças. Levai-nos para o vosso Filho Jesus. Ensinai-nos a amá-lo e a adorá-lo, a servi-lo com todo o nosso coração e com toda a nossa alma. Cantemos a consagração a Nossa Senhora. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós. E em prova, e em prova da minha devoção, da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca. Tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável mãe, guardai-me, defendei-me. Guardai-me, defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. Amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Santa Teresinha! Viva! Viva a Igreja Católica! Viva! Viva São José! Viva! E lembrando a vocês que na coroação nós vamos ter, além das barracas com comida, vamos ter a coleta. Então, o que eu disse ontem, eu vou dizer hoje. Nos ajude, pelo amor de Deus, a pagar todo o custo da coroação.
Não tragam moeda não para coleta, viu? Dá muito trabalho para a gente contar. Traga de 5, de 10, de 20, de 50, de 100, de 200. Tá certo? Tá certo? Olha lá, hein? Dia 31 eu vou dizer quanto foi que deu. Olha lá! Vamos com muita alegria acolher entre nós a imagem peregrina de Nossa Senhora cantando: Ó minha Mãe Senhora, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa. Acompanhemos o nosso livrinho na página 61, número 22. Minha Mãe Senhora, aos vossos filhos lançai. A gente pede que as pessoas deixem primeiro a imagem traçar para depois sair, tá bom? Vamos deixar a imagem sair na frente e depois saímos atrás da imagem de Nossa Senhora. Do céu as graças lhes dai. A gente canta: velai por nossa existência e defendei-nos do mal. Viva Nossa Senhora! Viva! O vosso amor virginal. Gozemos sempre, ó Maria, o vosso amor virginal. Erguendo a nossa mão direita, minha Mãe Senhora, aos vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa. A bênção terna e piedosa do céu as graças lhes dai. Mais uma vez, bem unido. A bênção terna e piedosa do céu as graças lhes dai. Viva Nossa Senhora! Viva! E defendei-nos do mal. Gozemos sempre, ó Maria, o vosso amor virginal. Agradecemos a você que nos acompanhou através da TV Santuário São Francisco das Chagas. Viva Nossa Senhora! Viva! A você que nos ouviu através da Rádio Santa Clara, nossa gratidão. A bênção terna e piedosa! A bênção terna e piedosa do céu, as graças lhes dai. A bênção terna. Participe do sorteio beneficente do mês Mariano, em prol da paróquia Santuário de São Francisco das Chagas de Canindé. Neste dia 31 de maio, após a carreata de Nossa Senhora, ao lado da Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores. Valor da rifa, R$10. É isso mesmo, R$10. Você irá concorrer ao sorteio dos seguintes prêmios. Confira! No primeiro prêmio, uma moto Honda CG 160 Fan. Segundo prêmio, uma Smart TV TCL de 55 polegadas. E no terceiro prêmio, uma moto Honda CG 160 Fan. Participe do sorteio beneficente do mês Mariano. Neste dia 31 de maio, após a carreata de Nossa Senhora, ao lado da Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores. Transmissão ao vivo pelos nossos meios de comunicação. Participe conosco, contribua, ajude para que a festa da Mãe de Deus torne-se ainda mais linda e mais bela com a sua colaboração. Participe! Realização: Paróquia Santuário de São Francisco das Chagas de Canindé, Ceará. Patrocínio: JB Supermercado, Loja Orpan, Ellen Alves Odontologia, Gin Life e Polpa Net. Salve Maria, paz e bem, é com grande alegria e com coração agradecido que eu chego até você, meu irmão, minha irmã, que tem patrocinado o mês de maio para nós. Agradeço de coração a todos os patrocinadores e a cada um de modo particular, inclusive também a você, meu irmão, minha irmã, que fez a sua doação generosa para que este mês acontecesse de forma tão linda e tão bela. Que a Virgem Maria derrame sobre as vossas empresas, sobre as vossas famílias, graça, paz e bênção. Paz e bênção.